Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a este canal. Para você que não me conhece, caiu de paraquedas aqui, eu sou o Alex Calado e no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês como produzir túnicas Jedi a partir de tecidos velhos que você tem aí na sua casa. Bem pessoal, então, para iniciar esse DIY, o primeiro passo será confeccionarmos o molde. Então, para isso, eu tenho aqui um papel e eu dobrei ele ao meio. Então, nessa parte que está dobrada, eu vou começar a desenhar o molde para a figura. Eu posiciono a figura diante do papel e marco aonde que eu quero a altura máxima da túnica. Então, essa daqui é a altura máxima da túnica. A partir desse risco, irei começar a desenvolver o molde. Agora eu irei cortar esse molde. E assim, nós temos o molde da túnica. O próximo passo será cortar este molde em cima de um pedaço de tecido. Para isso, eu vou usar uma meia velha. Eu posiciono o molde em cima do tecido e vou fazer a marcação. Então assim, eu tenho o tecido cortado com o desenho da túnica. O próximo passo será, com cola quente, passarmos nessa parte da lateral e iremos dobrar o tecido cortado e colar. Então, após colarmos o tecido, ficaremos com uma peça similar a essa. O próximo passo, iremos dobrá-lo ao meio e vamos tirar um triângulo nessa parte final da peça. Então, vou demonstrar para vocês. E teremos a peça assim. Depois da peça assim, o próximo passo será pegarmos uma parte e cortarmos ao meio, abrindo a peça. E aqui vocês podem ver que a peça está aberta. Então, após a peça cortada, eu irei colar essa parte da frente somente na parte de cima, fazendo esse detalhe, como se fosse uma aba na túnica. Então, eu vou colar essa parte aqui na parte de cima e essa outra também aqui na parte de cima. Com a túnica já colada a parte de cima dessas duas laterais, eu vou encaixar a túnica no personagem. Após vestir o personagem com a túnica, irei ajustar na parte de trás e colar com cola quente.
Após ajustar a túnica na parte de trás com cola quente, vocês podem ver que ela toma um aspecto esvoaçante, que é justamente o aspecto que eu quero dar para essa túnica nessa action figure. O próximo passo, com um pedaço de tecido quadrado, eu vou deixar uma parte reta e uma outra parte redonda. Essa parte será o capuz que nós vamos colar na túnica. Vocês podem ver que eu tinha aqui a parte de baixo reta e eu cortei meio círculo para desenvolver o capuz. E agora eu irei colar essa parte na parte de trás da túnica. E para finalizar o acabamento da túnica, irei fazer alguns pequenos retoques com tinta acrílica preta. Após o retoque de preto que nós demos em toda a túnica com a tinta acrílica preta, vocês conseguem ver que a túnica já está pronta. E o interessante dela é ela ficar assim um pouco meio envelhecida. Então agora eu irei vestir a túnica no personagem. Usando essa técnica que eu ensinei para vocês, eu também fiz o da Ahsoka Tano. Inclusive, se você ainda não viu o diorama que eu confeccionei para a Ahsoka, deixarei nos cards. E também fiz do Obi-Wan Kenobi e do Qui-Gon Jinn. Então é isso, pessoal. Se você gostou, deixe seu like, subscreva o nosso canal se ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo aqui desse canal. Eu vou ficando por aqui e te vejo no próximo vídeo.